Oiê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu estou na nossa rede do Shop Leblon. Chegaram muitas novidades, estou muito feliz. Eu vou só dar um spoiler para vocês. O que chegou? Olha, de longe. Conjunto Collection. Opa, tô doida para vestir, já vai ser o primeiro. Vou mostrar meu lookinho, a gente consegue. Tô com o macacão. Lembra que eu comprei esse macacão maravilhoso da Cortelli? Quem quiser o link, me pede que eu coloco nos comentários, mas tem, tá? Tem link nos vídeos aí passados e no vídeo de comprinhas. Tô com minha bolsa também, da Renner, tudo no mesmo tom. E a sandalinha também da nossa Renner, aquela Fishman, que eu não tiro do pé. E hoje tá calor no Rio de Janeiro, tá aquele típico dia carioca, sabe? Com calor. E nada melhor do que um lookinho assim, em linho, fresquinho e bem classudo pra vir aqui pro Leblon. Vamos começar? Mostrar aquele lookinho logo primeiro. E vamos começar com esse conjunto. Meu Deus, me ajude nesse provador. Me dê forças, porque esse provador vai estar tá lindo, porra demais. Todas as peças são novidades e são belíssimas. Vamos começar com a Collection, mas tem novidade Quartelli e Marfino também. Olha só essa blusinha, bem do estilo que eu sou apaixonada. Manguinha bufante, ela é de crepe, é um crepe bem consistente, nesse branco mesmo. E com esse bolso aqui, esses dois bolsos bem na frente, essa é a M, é uma cropped, ela termina aqui. Mas eu coloquei aqui para dentro para vocês verem o botão dessa bermuda. Ai, meu Deus! Olha só como é que ela fica atrás. Dá para usar aberta e fechada. Ela tem essa capinha aqui. E posso te garantir que é um crepe do bom, gente. Do bom mesmo. R$ 179,90 M A Collection. Acho que vou levar. Não vai ter como. E a bermuda. Essa bermuda é no xadrez com verde, um verde limão, muito bonita. E o botãozinho, não é? A Collection, agora com botão de brilho, bem brilhante, parece uma joia. A 42 ficou perfeita porque eu gosto de bermuda larguinha mesmo. Tecido algodão bem encorpado, é um linho, sabe? Vocês estão vendo? Dá até pra, né? Quase senti aqui que é um tecido assim, bem bom mesmo. R$ 179,90 é o preço dela, achei bom preço. E bolso aqui atrás também, tá? Atrás é cós e tem umas preguinhas. Achei ela na metade da coxa, tamanho bom. E ela deve ficar lindo com o conjunto. Daqui a pouco eu coloco por cima. E eu não trouxe top, não é? Mas eu vou colocar com essa blusinha mesmo. Gente, que coisa fofa! Deixa eu mostrar aqui. Porque aí vocês verem com duas luzes, não é? A diferença. Aqui, a blusinha. Falei preço, 42 M. Vamos ver agora com o blazer. Então, agora com o blazer, ficou mais do que perfeito, ficou lindo de viver. A cor dele é maravilhosa, gente. É bem verão, sabe? Dá aquele fresh, traz aquela sensação de frescor. É um blazer que também tem um tecido, ele é bem estruturado, que o tecido é pesadinho. E olha o botão. Botão de um lado, botãozinho do outro. Esse é o 40, mas eu já digo que pra mim vai ter que ser o 42 mesmo, porque ele ficou meio apertado nas costas. E, ai, agora que eu tô vendo isso, meu Deus, que coisa linda. Mas é isso, dá pra vocês verem o caimento, o comprimento dele. Ele é um pouquinho acenturado, tá vendo? Aqui ficou bom, sempre fica bom o 40 na manga, mas nas costas ele ficou um pouco pegando, né? Apertadinho. Mas olha o conjunto como é lindo! E ele bate exatamente onde termina a barra da bermuda, porque eu acho isso perfeito. Gente, muito bom, muito lindo. Ele tá custando R$ 379,90, mas é uma
É um conjunto, né, de qualidade. Mas é, vocês têm que fazer, se for comprar o conjunto, tem que adicionar mais R$179,90, tá? Só o blazer R$379,90, mas vale cada centavo, porque ele é diferente, tem uma cor bem bonita mesmo, dá para fazer diversas composições com outras roupas que vocês tenham aí no guarda-roupa de vocês. E é isso, para quem gosta de blazer, é um prato cheio. Eu aqui. Gente, então tá. Então vamos pro próximo look, antes que eu fique aqui pra sempre dentro dessa roupa. Vamos pro próximo. E não esqueçam de dar um like, se inscrever no canal e me seguir no Instagram pra sempre estar por dentro das novidades aqui da nossa Renê também. Fique de olho sempre no primeiro comentário, que sempre tem alguma uma promo da Renê bem bacana que eu deixo fixada no primeiro comentário. Agora eu quero mostrar pra vocês, continuando com a blusinha branca, uma calça branca. Dá até pra fazer conjunto. Olha só que linda! Novidade também da nossa collection. Olha que maravilhosa esses botões com esses passantes. Eu achei bem elegante. E a prega com bolso e zíper na lateral. Ixi, deixa eu ajeitar aqui. Eu coloquei bem rapidinho. Ah, agora sim. Linda, não é? Olha o caimento, olha o bolso. Olha o bolso. Ela é muito linda. Olha de lado. O tecido dela é também um crepe. É um crepe, é o mesmo tecido da blusa. Então dá até pra botar por dentro. Olha, e formar um conjunto. Eu só tirei pra vocês verem o tamanho, tá? Da blusinha. Mas o certo seria colocar por dentro. Até na foto eu vou colocar por dentro pra aparecer esses detalhes aqui. Ai, mas tá linda. Peguei no tamanho certinho, 40, tá R$219,90, tá? Pra quem tá procurando uma calça branca, vai chegar o Réveillon aí, essa daqui eu super indico. E outra coisa, não tem como não ser transparente, não é, gente? Vocês sabem que qualquer peça branca, off-white, tem que ser usado com peça nua de baixo. Não tem como fugir dessa regra, tá bom? Eu tô aqui com a minha bermudinha da Trifil e não tá aparecendo nada. Não tá marcando nada, aprovadíssimo. E essa luz aqui, olha... Dá pra marcar até a alma essa blusa branca aqui. É isso, vamos pro próximo. Agora, continuando no mood todo branco, eu trouxe esse blazer, novidade da Marfino, todo de linho. E o M ficou perfeito, gente. Olha só o tamanho dele. É aquele blazer mais soltinho, sabe? Que eu amo. Blazer de verão, que não tem forro, ele é mais levinho. Uma delícia de se usar. E o comprimento dele cobre o quadril. Dá pra usar também com bermuda, com short. E eu amei também com essa roupa. Troquei a sandalinha, coloquei uma douradinha pra ficar bem no mood aí já final de ano, não é? Dourado com branco, lembra muito o Réveillon. E é isso, tem ombreira e ele tá nota 10. É um blazer sensacional. Tá custando R$299,90. Tomara que tenha link pra deixar aí pra vocês, que eu sei que esse daqui vocês vão amar. Olha o caimento dele. Ele é bem levinho. Uma delícia de se usar. É isso, vamos pro próximo. Agora, novidade em vestido. Eu acho que ele é da Cortelli. Deixa eu verificar aqui. Chegou tanta coisa hoje. Ah, é Marfino. Esse é da Marfino e ele é de viscolinho, tá? Eu tô pegando aqui, eu já tô sentindo. Tem bolso, um bolso bem estiloso e bem discreto também. Discreto que ele fica assim assentado, sabe? Ele não sai pra fora, não fica assim. Eu gostei disso. Ele tem essa costura aqui frontal. A estampa tá maravilhosa, azul e preta. Ele é longo pra mim, continuo com a rasteirinha. E ele tem forro. O forro dele também é de algodão. Olha que maravilha. Ah, não. Não é de algodão, não. Peraí. Ah, é. É de algodão. É de algodãozinho, sim, tá? Eu falo isso porque tem gente que se incomoda quando o forro é de nylon, sintético, não é? Então, por isso que eu falo. Quando é de algodão, também. Gente, o M ficou sensacional. Ficou certinho no meu corpo. Eu sempre deixo minhas medidas aí no box de descrição, bem como os links. Então vejam aí se vocês são das minhas medidas, pode pegar no M.
Preço dele, R$ 279,90, mar fino. Isso mesmo? Não. R$ 239,00, melhorou, né? R$ 239,90. Lembrando que eu tenho um cupom aqui na Renew Angel que dá 10% nessas compras acima de R$ 199,00 pelos meus links. Vamos prosseguir, vamos lá. Então, mais uma novidade da A Collection. Já até suspirei aqui. Olha que vestido lindo, que cor maravilhosa. É um rosê, sabe, salmão? Não sei, gente. É um rosa tão bonito. Quase um blush, sabe? Ele é no lese, um lese bem diferente de todos os leses que eu já vi. Tá muito lindo. Não tá diferente? E olha que eu nem gosto de pele aparecendo, mas eu gostei tanto desse vestido que eu nem tô vendo isso. Que coisa linda, ele veste muito bem. Tem lastex aqui atrás, tá? Bem no central e zíper na lateral. Olha como deixa o corpo bonito. Tem fenda aqui na frente. E deixa o quadril também muito bonito. Tem essa parte aqui, olha. E é um algodão, lese, vocês sabem, né? Que é um tecido de algodão. Ele tem um forro aqui. Tá vendo, forrinho? Ele é muito lindo. Sensacional esse vestido. Preço. Nossa, apaixonante. Desculpa, eu sabia que isso ia acontecer. O ar-condicionado tá forte aqui. Mas é bom, eu prefiro assim porque tá muito calor lá fora. Quer dizer, R$ 359,90. R$ 359,90. Vamos ver nessa luz aqui? Nossa, ele é maravilhoso. Não é? Jesus, que coisa linda. É bem verão, não é? Bem verão mesmo. Ai, esse verão a Rene promete, hein? Quem é apaixonada pela Rene, como eu e como você, vai sofrer. Porque as peças estão lindas. Tem mais, vamos lá pro próximo. E agora vamos de outra novidade da Marfino, conjunto também. Eu peguei essa blusa, que ela é estilo blusa arrumada, sabe? Eu já até mostrei pra vocês, lembra desse botãozinho? Então, é uma coleção nova da Marfino, eu trouxe ela de volta porque conversou super, inclusive tava tudo, as peças tudo perto. E eu quis fazer essa combinação até para mostrar para vocês com colete aberto. Eu pensei em mostrar com colete fechado, mas desisti e vou mostrar com colete aberto, que eu sei que vocês usam mais com colete aberto. Esse colete novidade da Marfino em linho, tá? 100% linho, gente. E com esse tom areia lindíssimo. Olha os botões, olha o bolso. É um colete alongado. Já para ser usado aí com bermuda, calça jeans, mas com essa bermuda forma um conjuntinho. Exatamente, sabe, olha. A mesma cor. E essa bermuda tá lindíssima, toda estilosa. Pena que só tinha P, para mim tem que ser a M. Mas dá para vocês verem, né? Ter uma ideia. No Rio Sul eu vou atrás da M, tá? Para vocês verem. A P nem fechou direito aqui. Mas dá para sentir a peça. E como ela se comporta no corpo, eu acho que ela veste bem, deixa o corpo bonito, quadril bem feitinho. E esse detalhe é muito estiloso, como eu falei antes. A M vai ficar mais larguinha e talvez fique um tiquinho mais comprida. O colete é no M, mas como a gente aqui gosta de peças mais larguinhas, talvez eu pegaria o G, tá? O G eu acho que eu ia ficar mais grandinho aqui. Então, eu compraria o G. Esse é o M, tá? E até porque eu gosto que fique mais compridinho ainda. Bom, lá no Rio Sul, se tiver, eu vou pegar o G e a bermuda na M. E é isso. Vamos falar o preço de tudo? Mas olha, aprovado, tá? Roupa de qualidade. A blusinha é R$ 119,90. Deu uma vontade de tossir agora, mas eu tô segurando aqui. É
Eu tô falando e o ar-condicionado aqui tá bem forte. Gente, o colete é 200. Ah, esses preços nas costas. Ah, tá, achei. R$239,90 o colete. E a bermuda. Podia botar tudo na lateral, né, amiga Reni? Vamos botar os preços na lateral pra ajudar a blogueira. Ah, nem tem o preço. Cadê, gente? Não tô achando a etiqueta aqui atrás, não. Se eu achar no próximo look, eu falo pra vocês, ok? Mas se tiver link, não se preocupe que eu deixo aí embaixo no box de descrição. E se vocês quiserem, às vezes vocês me perguntam, Úrsula, vai do PP ao GG, vai até aqui numeração. Gente, é só clicar no link. Clica no link, você vai ver toda a numeração das peças que eu coloco aqui, tá? Não tem como a índio saber de cabeça ou ficar procurando a numeração completa de cada peça. Então, clica no link que lá tem do PP ao GG ou do 34 ao 42, 44, tá? É só clicar no link. Vocês vão ter essa informação. Vamos pro próximo. Agora eu trouxe essa novidade da Marfino também, kimono no tricô, o crochê. Me ajudem aí. Eu acho que é crochê, não é? É o ponto mais aberto. Eu acho que é crochê. E a linha é mais espessa, sabe? Eu amei as cores. Gostei porque ele é mais curtinho, cobre só o quadril. E tem essa faixa aqui, dá pra usar aberto ou fechado. E dá até pra usar como saída de praia também, por que não? E, ou fazer assim, sabe esse macacão que eu vim hoje? O bege? Então, ele por cima ia ficar maravilhoso também. Gente, lindíssimo. Esse é o M, ficou perfeito. Ele veste bem. Eu acho que aberto ia ficar até mais bonito ainda, porque eu tô sem top. Coloquei com a bermuda novamente. E o preço? R$299,90. M. O M ficou bom. Eu aconselho pegar o M mesmo. E um detalhezinho aqui de metal, tá? No prata. E o caimento dele tá sensacional. Ele é assim, ele é estruturado, né? Levemente estruturado por causa do trabalho. Mais uma vez o trabalho para vocês verem. De qualidade, peça estilosa, peça Reni, não é, gente? A gente que é apaixonada nem precisa falar muito. Ai, dá pra usar assim, olha, com um ombrinho assim. Coloca um top assim, branco, não é? Que esse aqui é off-white, olha como fica bonito. Não é? Olha! Vamos pro próximo. Agora, gente, o vestido mais lindo que eu experimentei esse ano. Olha só esse vestido. Lembra muito um que, do ano passado, perto do Natal, um azul. Vocês lembram desse vestido? Ele era desse modelo mesmo, só que era um azul bique, com também uns detalhes, pareciam umas neves ou essas flores mesmo. Eu nem lembro muito bem direito, mas era esse modelo. É um vestido princesa que só aparece assim no final do ano mesmo, sabe? E... meu Deus, eu sabia, eu pedi pra Deus força nesse provador, mas eu vou fraquejar nesse vestido, olha só, não tem como não levar, ele é muito lindo, manga bufante, mas eu acho que se eu levar, vou guardar pro Natal. Ai, ele é muito lindo, ele tá com lastex aí atrás e zíper, aquele zíper bom, sabe? A manga bufante, aquela assim, que parece que fica interna. Coisa de primeira, não é, gente? Coisa de primeira. Esse é o M. E eu adoro essa costura aqui. E a torção. E fica pouca coisa aparecendo. Deixa eu botar aqui pra dentro. Aqui ficou confortável, não ficou muito apertado. O M ficou perfeito. Tecido tricoline, tá? Vocês estão vendo aí que as sabedoras de tecido é tricoline. E ele não tem forro, nem precisa. O verde dele é um verde limão muito bonito. E ficou tudo bonito aí atrás também. Vamos ver se tem bolso? Ai, tem bolso! Que legal! Ai, eu adorei!
Tá, já sei que a luz está tremendo aí. Deixa eu mostrar ele aqui para vocês verem. Ai, ele é muito lindo. Eu adorei esse vestido. Deixa eu ver o preço dele. Eu acho que é R$359,90, tá? Vestido princesa aí já para vocês ficarem belíssimas, bem princesas aí nesse início de verão, que promete. Esse é da Collection M, se tiver link eu vou deixar aí embaixo. E agora, para apresentar essa roupa aqui, que eu acho que, gente, a mais bonita desse vídeo. Olha só, uma das, né? Que todas também estão maravilhosas. Aquele vestido, tá tudo muito lindo hoje. A Collection, né, gente? Ela demorou, mas quando veio, veio arrebentando mesmo. Coleção de verão, tá sensacional. E ela vem nesse rosa aqui, que é um rosa mais clarinho. E essa estampa tá linda. Tem uns pontos aqui de verde também. São os arabescos? Eu não sei. Mas eu sei que eu adorei a estampa. Vem com cintinho a saia, mas pode usar sem, tá? Essa saia é AM. Eu cheguei a experimentar a G, porque a princípio eu tinha achado que ficou marcando muito aqui. Mas a G ficou bem larga. Então eu vou levar mesmo AM. Tem zíper na lateral e o top, manga bufante, elástico aqui no ombro. E eu dei uma voltinha aqui, uma dobradinha para ficar um pouquinho mais curto. E ele é no M também. Eu cheguei a vestir o G porque para ter certeza absoluta antes de levar. Olha, tem umas tags aí atrás, ele tá R$179 e a saia... A saia, gente, eu tô muito empolgada com esse conjunto. Muito empolgada mesmo. R$239,90. Ó, zíper aqui. E o comprimento dele é um midi. Tem os babados. Babado aqui, mais aqui. E o tecido tricoline. Tá? Um tricoline bem de algodãozinho, bem levinho. E não tem forro, nem precisa. Deixa eu mostrar aqui. Nessa luz, que ela é menos, né, menos amarela. E tá muito lindo. Também outra roupa aí pro verão, pro final de ano, Natal. Aí vocês brinquem como vocês quiserem. Aprovadíssimo, vamos pro próximo. Gente, eu falei que era marfino, desculpa, é cortelli, tá? E outra informação, achei o preço do shortinho, R$139,90. Ok, ok? Agora, último lookinho. Realmente, a Cortelli tá com uma coleção assim, no vermelho e creme, vermelho e branco. Eu achei esse vestido sensacional, incrível, maravilhoso. Tava logo na entrada da loja, o Léo botou logo de primeira e já me chamou a atenção quando eu entrei. Olha só que vestido lindo, gente. Olha a cor disso, a estampa, o barrado. Não é lindo? A estampa tá sensacional. E ele é no viscolinho, tá? Esse é o M, ficou ok. Dá pra usar com sutiã. Ele é quadradinho aqui na frente. Atrás ele não tem elastex, mas ficou bom. Ele é aí um longuete, um midi. E tá com o cinto aqui preso. E tá com ziplock. Primeira vez que eu vejo a Rene trazer a proposta do cinto assim, no separadinho, com o saquinho. Eu não vou tirar, tá? Porque em respeito à próxima, à cliente, né? Que for adquirir. E eu vou deixar assim mesmo. Eu me sentiria mal se eu tirasse, rasgasse. Eu vou deixar assim mesmo. Gostaria muito de mostrar com o cintinho pra vocês. Mas eu vou respeitar, já que eles colocaram assim. Mas dá pra ver, não é? Não precisa nem imaginar muito que o cinto aqui é... Vai ficar bonitão. E pelo que tem aqui, parece ser de buraquinho. Então não é, vai ser aquele cinto que escorrega. Vocês estão me entendendo? Gente, ele é firme. Parece que tem até um courinho aqui, entendeu? Não é aquele cinto só de tecido. Por isso que ele tá tão protegido também. Olha só, zíper na lateral. Mas até sem cinto fica bonito. Não é verdade? Ele é forrado. Forrado ou não? Forrado.
forrinho de algodão também. E é isso, M, perfeito e indiscutivelmente maravilhoso. Lembra muito o vestido já de final de ano, Natal, festa, confraternização. E ele tá R$239,90, achei um preço bom. Tava esperando até mais quando eu vi ele lá fora, não é? Então, para quem aí já tá começando a entrar no clima das confraternizações, quer guardar pro final de ano, pro Natal, pro almoço de família, olha, esse daqui eu recomendo, tá? Ele é da Cortelli, R$239,90, não tá? Um precinho ótimo. Olha com uma sandalinha assim, rasteira, douradinha, fica bom, tá? Mas aqui vocês podem usar o que vocês quiserem. Gente, eu amei fazer esse vídeo. Se vocês gostam de ver as novidades, eu gosto mais ainda de vestir as novidades. Então, escrevam aí embaixo o que vocês mais gostaram. E tudo que tiver link vai estar no box de descrição. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau.